Take me to the dark. Someday,
Let's show you lights, man.
é uma resenha pra galera da música nova do TV. Não que eu não seja, não sou, na verdade, eu gosto. Todos os acordes, eles são influenciados por isso, pela música nova, MPB. Mas não é MPB, né? Você já entendeu. Tá em todas as plataformas, Spotify, YouTube, enfim. Música popular brasileira. Esse álbum em fita cassete. Enfim, eu vou estar com as cassetes. Quem quiser, vai estar por R$20. Yeah.
Thank you.
Yeah.